O lançamento oficial do programa em Pato Branco contou com a presença do desembargador Abraham Lincoln Merheb Calisto, idealizador do Moradia Legal. Ele conta que, como magistrado, trabalhou muito tempo no interior do estado e sempre se deparou com o dilema da moradia. Adequar a lei era uma necessidade. Com o surgimento da regularização fundiária, começaram a surgir leis muito esparsas e muito difíceis de interpretar. Nós compilamos todas as legislações referentes a isso e fizemos o programa no tribunal com uma normatização mais limpa, mais enxuta e de uma forma mais clara de entendimento, e criamos dentro do tribunal também um processo judicial para conferir essas pessoas que residem em assentamentos, em locais irregulares, conferir a eles o título de moradia, de propriedade do imóvel. O programa facilita o processo burocrático sem custo para os beneficiados. Um procedimento bem facilitado, absolutamente de graça. O beneficiário não paga qualquer tipo de emolumento, de custa, de imposto, inclusive aquelas que a gente considera as mais altas, que é o próprio registro imobiliário. O programa chega em Pato Branco beneficiando centenas de moradores, como explica o diretor do Departamento de Políticas Habitacionais, Moacir Grigolin. Nós temos aí aproximadamente 300 famílias que estavam ocupando espaços que há mais de 15, 20 anos, né? E agora, com esse projeto de moradia legal, vai ser possível regularizar todas essas propriedades dessas famílias que estavam aí ansiosas, esperando a sua documentação aí para poder tocar a vida deles aí. Né? Os benefícios vão além da legalização sem custo. A partir de agora, com essa documentação, essa legalização aí, eles vão poder melhorar suas moradias, fazer investimento na sua propriedade. E com isso, quem ganha é o município e a própria comunidade onde essas famílias moram. O programa Moradia Legal já está em 160 municípios paranaenses. Eu vejo como um filho que está crescendo, amadurecendo. Hoje nós estamos em quase 160 municípios do Paraná. Como exemplo, só a título de exemplo, em Foz do Iguaçu já estamos atingindo a marca de 2.600 lotes titularizados com matrícula aos seus proprietários.